Olá, sou o professor Alexandre Evangelista e por que fazer HIIT? Primeiro, o HIIT economiza tempo. Você não precisa ficar 40 50 minutos na academia. Segundo, o HIIT potencializa gasto calórico, ou seja, em pouco tempo você gasta muita caloria, e isso faz com que você tenha um balanço energético negativo ao final do dia, claro, se controlar a alimentação. Por que fazer HIIT? Porque você gera condicionamento cardiorrespiratório. Por que fazer HIIT? Porque você trabalha com melhora da qualidade de vida e melhora da aptidão física. O HIIT é um método de treinamento que ganhou as academias no Brasil e no mundo nos últimos anos. Mas ele não é novo, ele é antigo, vem lá da década de 50. Ele ficou esquecido um tempinho, mas agora ele ressurge com força total. O HIIT é importante? É. Como fazer HIIT? Duas a três vezes na semana. Quanto tempo fazer o HIT? Hum, mais ou menos aí de 15 a 20 minutos por sessão. Como é a sessão? Recomenda-se trabalhar aí no esquema de 1 para 1 indivíduo iniciante, é, ou até 1 para 2, que seria na verdade o melhor. Como assim? Bom, indivíduo iniciante, vamos fazer de conta que você trabalhe lá com 15 minutos. 10 tiros, 30 segundos trabalhando com o HIT, 1 minuto de recuperação. Recomenda-se a pausa passiva para trabalhar com mais qualidade. E aí você tem 15 minutos de treinamento. Onde fazer o HIIT? Em qualquer lugar. Pode ser no parque, pode ser na academia e na academia, você tem que ver o nível do indivíduo. Se for na bicicleta, melhor para iniciante. Se for na esteira, melhor para intermediário e avançado. Lembre-se, não existe regra em relação a onde trabalhar o HIIT. Existem diversas formas de HIIT. O HIIT é um método interessante e é um método extremamente motivante e um método extremamente importante para quem quer perder peso e não quer gastar muito tempo na academia. Então, por que fazer HIIT? Por quê? Ele dá resultado.